As dependências do Clube Social 29 de Julho recebeu na noite da última sexta-feira, dia 20, convidados, autoridades, representações políticas para a posse da nova diretoria da SIC, gestão 2012-2014. Nesta noite, assumem a presidência da Associação da Agnor Roberto Schneider ao lado da vice Maria Luísa Lazarim, no lugar dos atuais presidente e vice Juliano Zandonai e Michel Poi. Durante o cerimonial de posse, muitas foram as homenagens. Homenagens a ex-presidentes, homenagem à diretoria que estava deixando o cargo e à diretoria também que está assumindo a diretoria da SIC para a gestão 2012-2014. Após o protocolo das homenagens, o até então atual presidente Juliano Zandonai, antes de passar o cargo para Dagnor Schneider, fez o seu pronunciamento. Nós gostaria primeiramente de cumprimentar o Dagnor, né, Dagnor, pela eleição aí que você teve e por esse trabalho que você vai desenvolver à frente da entidade. A gente sabe o desafio, mas o teu nome não é em vão. Um agradecimento à equipe da SIC, na figura da Lu e toda a equipe, por esses 4 anos... extremamente prazerosa. 4 anos de trabalho muito bom junto com a diretoria e com toda a equipe. Uma equipe altamente competente, uma equipe que só trouxe alegrias para a entidade e para mim como presidente. Uma grata satisfação. Gostaria de frisar um agradecimento especial a toda a diretoria, mas em especial a uma pessoa, a minha diretora administrativa Maria Luísa, que foi incansável no apoio ao presidente nesses 4 anos de trabalho. Além disso, gostaria sinceramente de agradecer a minha esposa por 4 anos aí, né, de ausência, agradecer a paciência, agradecer o empenho em entender e me ajudar em todo esse período. Agradecer meu pai e a todos os colaboradores da minha empresa de trabalho realizado com um sentimento, sabendo que Concórdia pode mais e Concórdia quer mais. E esses 4 anos, as diretorias passadas, sem dúvida nenhuma, fizeram o trabalho. Pela primeira vez a gente hoje tem um planejamento, né, prefeito, de longo prazo, onde a gente pode começar a olhar um pouco mais Concórdia e começar a acreditar que a gente pode. E eu tenho certeza, quando é grande a presidência, que a gente pode fazer mais. Então, quem está aqui hoje é quem vai fazer o futuro dessa cidade. E a gente não tem dúvida nenhuma que se todos aqui fizeram um pouquinho, a gente constrói um futuro muito promissor. Portanto, agradeço a todos, muito obrigado por esses 4 anos. Em nome de toda a diretoria, obrigado e parabéns. Nossa saudação especial ao ex-presidente Juliano Zandonai. Mas não só ao Juliano nós queremos dar o nosso agradecimento como entidade, mas aos seus diretores e a todos os ex-presidentes dessa entidade. Se hoje temos sucesso, é porque alguém começou. A todos, em nome da FACISC, muito obrigado. Música.
Na sequência, quem estará responsável pela incumbência de tocar a SIC de 2012 a 2014, presidente empossado da Agnor Schneider, também fez uso da palavra. Senhoras e senhores, boa noite. Primeiramente, quero cumprimentar a todos os presentes nesta noite festiva, em especial os nossos associados, empresários do nosso município e a imprensa. Aqui agora é um registro muito especial mesmo, ao nosso governador, que prestigia esse importante evento para a classe empresarial e ao município de Concórdia. Realmente para nós é um grande privilégio poder contar nesta noite com a sua presença aqui em nosso evento. Um momento muito especial, um momento que marca a oportunidade de poder apoiar os empreendedores e contribuir com o desenvolvimento econômico do Alto Uruguai. Tenho acompanhado ao longo da minha trajetória como empresário uma série de cenários e transformações que contribuíram para a construção da história e do progresso já vivido pelas empresas da região. Mas, ao mesmo tempo, percebo que novas dificuldades se instalam e novos desafios são iminentes, pois estamos inseridos numa conjuntura global orientada para um crescimento acelerado e um mercado cada vez mais competitivo e extremamente exigente. É neste contexto que inserimos as ações estratégicas de uma organização empresarial como a SIC, engajada com seus munícipes, associados e o poder público. Posicionados diante desse panorama, avaliando nossa realidade, perspectivas e necessidade de inovação, precisamos formatar ações adequadas e pertinentes para continuar, fortalecendo o empresariado e oportunizando a expansão de seus empreendimentos. Nesse momento, gostaria de enaltecer o trabalho já realizado pela Associação Empresarial de Concórdia, neste último mandato, liderado pelo colega empresário Juliano Zanonai. Tivemos, com certeza, grandes e notáveis avanços em sua gestão. Hoje, um novo ciclo se inicia, com a posse desta diretoria. E sabemos, temos uma missão verdadeiramente desafiadora. Por isso, quero registrar e me comprometer, em nome de toda a diretoria, em não medir esforços para responder à confiança em nós depositada. Para tanto, estaremos norteados por alguns pilares. Primeiro deles, a visão e a busca constante pela parceria. Parceria com os empresários, com as entidades, com o desenvolvimento da sociedade. Parceria com o poder público. E dando continuidade à noite do cerimonial de posse da nova diretoria da SIC, muitos foram os convidados, entre autoridades locais, autoridades estaduais, autoridades nacionais e também as nossas representações políticas. Estiveram por lá e fizeram uso da palavra Neudi Sareta, o prefeito de Concórdia, João Girardi, e também o nosso governador Raimundo Colombo. A missão de conduzir os destinos administrativos do nosso estado. Os nossos presidentes aqui da SIC, o presidente que está encerrando o mandato, o presidente Juliano, em seu nome, a toda a diretoria que encerrou o mandato, que fez um belíssimo trabalho nesse período, tivemos a oportunidade de acompanhar isso de perto. Quero cumprimentar e parabenizá-lo, Dagnor, que tem a missão agora de conduzir, juntamente com a sua diretoria, desejo êxito, sucesso, assino embaixo das suas palavras ditas aqui nos momentos que nos antecederam. Parabenizar mais uma vez essa gestão que está assumindo, também aqueles que estão encerrando, e que nós possamos juntos defender os interesses dessa região, daquilo que nos interessa para o desenvolvimento, para a melhoria da qualidade de vida das pessoas. Porque tivemos a honra e a alegria de poder trabalhar juntos. Sei como foi importante a parceria com Vossa Excelência, com toda a sua equipe, pelo trabalho que temos desenvolvido no nosso querido município de Concórdia, os mais inúmeros eventos que temos realizado com muito sucesso, graças a Deus, a participação.
também esteve presente ao evento com a sua grande parcela de contribuição, o deputado Moacir Sopelsa. Sem dúvida nenhuma, você sabe que aqui está as pessoas que fazem o desenvolvimento do nosso município. Nós temos o agricultor que produz, a indústria que industrializa, o comércio, a indústria, que através disso você faz o desenvolvimento. E a Associação Comercial de Concórdia tem mostrado isso em todas as suas, diretorias. Fiz questão de mencionar o primeiro presidente que a SIC teve, o senhor Jacob Jesus, uns anos difíceis, uns anos de muita dificuldade, mas sempre fazendo com que as coisas pudessem acontecer, que o município pudesse desenvolver, desde aqueles mais jovens agora, com dificuldades também, mas que tem, além da dificuldade, também algumas facilidades para fazer com que a nossa riqueza continue sendo construída. Estou de parabéns a todos os empresários de Concórdia, especialmente todos os concordienses. E por fim, o presidente eleito e empossado para a nova gestão da SIC, Dagnor Schneider, fez seu pronunciamento e o atendimento à imprensa local. Olha, o que a gente pode garantir é vontade de trabalhar, dedicação, comprometimento. Eu vejo que Concórdia é uma cidade empreendedora, o povo aqui realmente acredita na cidade, investe na cidade. Eu entendo que a gente precisa criar algumas facilidades adicionais àquilo que a gente já vem ofertando hoje. Principalmente para que o empresariado tenha a motivação para continuar empreendendo, porque você investir hoje numa atividade empresarial é realmente um grande desafio, como falou o governador, é correr riscos, e não é qualquer um que corre riscos. Então a gente precisa, como entidade representativa do segmento empresarial, apoiar essas iniciativas, apoiar os empresários e procurar identificar caminhos que permitam que a associação e o poder público tenham ações para que tenha-se um ambiente favorável para o desenvolvimento desses projetos. Eu entendo que Concórdia tem um grande espaço para a gente poder avançar, em que pese todo o trabalho já realizado, e a responsabilidade nossa, juntamente com a diretoria, é identificar oportunidades, lançando uma visão um pouco diferente, procurando identificar, nesse cenário de adversidade, oportunidades de melhoria e avanço, para que a gente tenha um empresariado estimulado a continuar investindo em Concórdia. E também criarmos atratividade para que outras empresas de outras regiões possam identificar em Concórdia a melhor oportunidade, o melhor caminho para aqui estabelecer os seus empreendimentos. Olha, acho que dever cumprido, atingimos nossos objetivos. Acredito que essa diretoria deu a contribuição para a entidade, para a cidade. A gente vai ver no futuro algumas contribuições que a gente deu através de planejamento, de ações que vão acontecer ainda, né, e coisas que aconteceram que eu acho que foi muito gratificante. Então, acho que é realmente...